aí, galera, aqui é o Mirto com mais um vídeo pra vocês. E galera, o que sai depois dessa frase é o Mirto, é claro. E pessoal, ó, estão vendo esse cenário aqui atrás? Beleza? Eu tô com a mesma camiseta do vídeo passado. Por que, Mirto? Porque eu tô fazendo no mesmo dia mesmo. Aí pra tá adiantando também, né, não tá trocando de roupa e tudo mais, já vou, né, mandar bala. E nesse vídeo aqui, pessoal, exatamente vou estar fazendo um buraco. Ó, vocês estão vendo? O que vai ser aqui, Mirto? Então, ó, aqui é a área do acampamento normal, né? Como vocês podem ver. E nessa parte aqui, deixa eu pegar uma distância para vocês verem melhor. Então, ó, eu já peguei até, separei umas ferramentas ali, ó, do vô mesmo. Vocês estão vendo? É escavadeira, pá normal, né? E um machadinho ali, ó. O bravo, o bicho ainda tá inteiro. Não quebrou o cabo, o bicho é bruto mesmo. E ó, o que eu vou estar fazendo então, pessoal? Vou estar fazendo um buraco aqui pra gente, quando for fazer uma carne, uma costela, alguma coisa, ou uma fogueira normal mesmo, vai ter o próprio buraco, né? Joga as folhas, as coisas que vai pôr fogo, né? E em volta por cima, na parte de cima vai ter umas pedras pra estar encaixando a grelha, as coisas normal, né? Vocês já vão entender o que vai ser. E para estar começando aqui, pessoal, eu vou estar dando uma organizada aqui no espaço. Eu vou estar vendo, medindo, né, digamos, a distância, porque ó, você tá vendo, tem os banquinhos, tem ó, a prateleira e tem outro banco. Então, o que o Mirto precisa fazer? Eu preciso medir para não ficar muito quente, porque se ficar muito perto do fogo, vocês já viram, né? Então, eu preciso ter mais ou menos uma noção da medida que vai ficar o banco em questão da fogueira, né? Todos os bancos não podem ficar perto, porque senão vai ficar muito apertado o espaço e vai ficar aquele forno, né? Então, deixa eu medir aqui e vocês vão acompanhando, beleza?
É, pessoal, e assim ficou o nosso buraco. Olha, dá uma olhada aí como que ele ficou da fogueira. Você tá vendo? Ele não tá muito fundo, ele tá bem raso e também tá bem pequeno. Então a gente vai ter que afundar um pouco para ficar melhor. Beleza? E vocês continuem acompanhando, beleza? É, pessoal, dá uma olhada no tamanho que ficou. Eu posso até descer mais um pouco, ó, vocês estão vendo? Dá alguns palmos de descida, né? De queda, você tá vendo? Profundidade. Eu não vou descer muito, porque, ó, dá uma olhada no problema. Vocês estão vendo o rio acho ali? Ó, se eu descer muito, a água vai acabar infiltrando nessa argila e vai acabar entrando aqui, ó. Vocês estão vendo? Então, o que eu tenho que fazer? Vou ter que deixar mais ou menos uma distância, uma profundidade disso daqui. Deixa eu ligar o flash. Aí, ó. Você tá vendo? Ó, dá só uma olhada. Essa profundidade. Vocês viram? Não é muita coisa. Então eu não posso afundar muito por causa dessa questão. Quando a gente for pôr fogo aqui, vai estar inundado, vai estar cheio de... Tem uns pernilongueiros aqui. Mas beleza. Ó. Vocês estão vendo? Então, não posso afundar muito, porque senão ele acaba pegando uma mina de água e ele vai encher de água. Como que a gente vai colocar fogo se toda vez vai encher de água, vai ficar molhado, né? Então, vou deixar mais ou menos nessa profundidade, ou até um pouco mais, mas no máximo isso. Beleza? Um buraco não muito fundo. Ó, você tá vendo? E fica perfeito aqui, ó. Visível na área do acampamento. Depois eu vou colocar umas pedras em volta e vai estar feito. Um buraco não muito fundo e não, né? Aquela cratera gigantesca. Fechou? Acabei dando uma aumentada no buraco. Dá só uma olhada como ficou para vocês verem. Agora ele ficou um pouco mais de profundidade. E também maior dos lados, né? No canto. A circunferência, né? Em si do buraco. Beleza? E ó, bora testar para ver se tá funcionando. E de noite ficou exatamente desse jeito. É, por incrível que pareça, ficou quase a noite inteira aceso. Cara, olha só como ficou. Vou estar mostrando para vocês o breu que está aqui nesse lugar. Olha só que fantasmagórico mesmo. Olha só. Ui aí, cara. Sem flash nenhum. Dá pra você ver alguma coisa? Só a luz aqui do fogo mesmo, ó. Você tá numa floresta perdida aqui, ó. Você só consegue enxergar essa luz aqui da fogueira mesmo. É. E ó. Olha só quando eu se afasto.
Olha lá, a única coisa que dá pra ver é somente a fogueira. É, pessoal, no celular é bem diferente da nossa visão, hein? Mas ficou caprichado. Olha lá que longe. Rapaz, o negócio tá fantasmagórico aqui. Dá uma olhada. Ó o breu, ó. Vocês estão vendo? E eu tô no rancho aqui mesmo, ó. Vocês estão vendo? A fogueira ficou top, hein? É isso aí. E está a finalização da nossa fogueira de buraco. Olha só como ficou. Aí já é passado mais um dia. E por incrível que pareça, eu tinha esquecido da chaminé. Mas desta vez agora eu trouxe para vocês. Agora tem 2 buracos. Esse espaço que eu tô mostrando é exatamente a chaminé. O espaço para entrar e sair o oxigênio. Do fogo precisa ter oxigênio. Ó, você tá vendo? E esse buraco grande, vou estar mostrando em melhor detalhe. Espera aí. Ó, estão vendo? É que nem uma caverna aqui de baixo mesmo, aí. Ô, pessoal, ô, pessoal, ô, pessoal. Tipo isso. Ó, vocês estão vendo? E é que nem uma caverna ali de baixo mesmo. Pra fazer a chaminé. Fechou? E as pedras em volta. Ficou bem bonito mesmo. Ó, passado o dia já deixei até secar esse barro aqui, né? E aí, o que vocês acharam? Ficou top, né? Aí, ó. Feita a chaminé, feito tudo certinho, né? Tá no jeito. Agora é só botar fogo e, ó, partiu acampar. Beleza?